senhores passageiros, o tempo de voo até Fortaleza será de 2 horas e 50 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo e que os toaletes são equipados com detectores de fumaça. Os telefones celulares deverão permanecer desligados durante todo o voo. Mantenham os cintos de segurança afivelados enquanto sentados. Esta nave é a sua presença e pretendemos proporcionar-lhes uma excelente viagem. Obrigado. Amor, olha lá como é lindo. Deixa eu ver. Sorria, Patricia. Ladies and gentlemen, our flight time into Fortaleza will be 2 hours flight. There are 3 lavatories in each aircraft, 1 in the front and 2 in the after area. One of them is for ladies and gentlemen. Thank you. Tchau, bichinho.